Olá pessoal, neste vídeo mostrei para vocês essa tomada de embutir de 20 amperes da Nova Digital. Uma tomada compatível com Alexa e também com Google e o melhor de tudo que tem monitoramento energético. E mostrarei o passo a passo da instalação e a integração no aplicativo e também os funcionamentos com os assistentes de voz. Antes de começar esse vídeo, eu peço, se você ainda não é inscrito aqui no canal, que se inscreva e também me siga no meu Instagram. Eu deixo o link na descrição do vídeo. Caso tenha interesse em comprar este produto, eu também vou deixar o link aí abaixo. Como eu falei aí na introdução, então é uma tomada de embutir de 20 amperes. Anteriormente, nós só tínhamos aqueles plugs de tomadas para você colocar na tomada já existente. Agora sim, temos este lançamento, que é uma tomada de embutir. Este modelo é de 20 amperes. Com monitoramento energético. Você vai saber quanto que seu equipamento está gastando de energia. Compatível com os assistentes de voz, Google e também com Alexa. Já vem aqui, ó, tomada inteligente de embutir 20 amperes. Este é o modelo T20MC. É um produto bivolt, funciona de 110 a 250 volts. A corrente máxima é de 20 amperes. Então aqui tudo o que vem na caixa. Manual de instrução, passo a passo como fazer toda a instalação e a integração no aplicativo. O esquema de ligação, tem ele na versão preta, que é essa que eu vou apresentar para vocês, e também branco. Parafusos para fazer a fixação, toda a proteção, tudo que vem aqui na caixa. Vem aqui embaixo, como Nova Digital, um botão touch para você ligar e desligar. Tomada de 20 amperes. Aqui tem um detalhe, tá? É somente para plugs de 20 amperes. Não vai servir em plugs de 10 amperes. Se você colocar um plug aqui desses normais de 10 amperes, ele vai ficar folgado, tá? Então, isso aqui é uma tomada para uso específico. Por exemplo, máquina de lavar, micro-ondas, alguns tipos de ar-condicionado, que vai ser o plug de 20 amperes, beleza? Só esse adendo aqui. Por exemplo, aqui, esse plug de 10 amperes, ele vai cair, tá? Vai ficar super folgado aqui, beleza? Já um plug de 20 amperes vai ficar normalmente aqui, beleza? Como eu falei aí, tomada de uso específico de 20 amperes. Aqui eu tenho neutro, fase e aterramento. Cabe tranquilamente em nossas caixinhas 4x2. Para você fazer a fixação, basta pegar uma chave de fenda e retirar o espelho. Só soltar essa parte. Pronto. E fazer a fixação aqui em sua caixinha. A instalação elétrica desse produto é bem simples, né? Que você vai colocar fase, neutro e aterramento, só basta ligar isso, já está tudo indicado no produto. Muito importante, sempre quando for fazer um serviço em elétrica, desliga o disjuntor e verifique se há tensão elétrica. E a instalação realizada, fase, neutro, aterramento. Esse dispositivo você pode adicionar tanto no aplicativo Tui Smart ou no Smart Life. Eu vou adicionar no aplicativo Nova Digital Smart. Vou mostrar para vocês o passo a passo da instalação e também a integração dentro do aplicativo da Amazon Alexa. Já baixei o aplicativo, já fiz o passo a passo aí, também já fiz o meu cadastro. Para adicionar o primeiro, basta clicar aqui em adicionar dispositivo ou aqui no canto superior em mais. Então vou clicar aqui em adicionar dispositivo. Vai pedir para habilitar o Bluetooth, porque ele faz a conexão com o Bluetooth do seu celular. Vocês podem ver que ele não está em modo de pareamento aqui. Então, basta segurar este LED até ele começar a piscar. Quando ele começar a piscar, significa que ele entrou em modo de pareamento. Vocês podem ver que ele começou a piscar. Às vezes, ele aparece automaticamente aqui para você. Caso ele não apareça, clica aqui em tomada Wi-Fi e colocar a senha do Wi-Fi que você está conectado. E dar um próximo. Próximo novamente. Próximo. Vai perguntar algumas coisas e dar um próximo. E aí, só aguardar. Ele já foi encontrado, apareceu aqui, ó, tomada de embutir 20A. Vou deixar só como tomada de embutir, só para a gente dar alguns comandos de voz para fazer testes. Concluído, concluído novamente. Prontinho, dispositivo associado aqui dentro do aplicativo. Eu já consigo ligar e desligar. Quando liga, fica um LED aqui aceso, mas você consegue também desligar esse LED no aplicativo. Aqui embaixo mostra potência, que você vai ligar, timer. E aí você consegue atrelar uma contagem regressiva, fazer um agendamento, circular, tem várias opções aqui que você consegue atrelar para que essa tomada execute as ações. Mas o mais utilizado aqui seria a contagem regressiva, que vai ser um timer por quanto tempo vai desligar, e o agendamento, que são os horários e dia da semana que serão ligado ou desligado. Basta adicionar aqui,
você vai escolher a ação. Ainda continuando aqui embaixo, tem a parte elétrica, que vai mostrar todo o consumo. Eu acabei de ligar o dispositivo, então mostra aqui como log vazio, não tem nada ainda. Quando ele estiver com alguma carga, vai mostrar aqui a corrente, a potência atual, tensão. A tensão está mostrando porque ele já está na rede, está com 124.1 volts. E o consumo total desse dispositivo. Então está zerado aqui, eu vou fazer alguns testes aqui para a gente ver na prática esse log de energia. Ainda aqui em configurações, eu tenho aqui o registro de mudança, que é os horários que ligou e desligou. Aqui o status do revezamento, ou seja, é o status de como ele vai voltar. Por exemplo, se acabar a energia na sua casa, como que vai voltar? Vai voltar desligado, ligado ou lembrar o último estado. E aí você define isso aqui também. E também tem a opção aqui de fechadura para criança. Significa, se eu habilitar essa opção, ele só vai ligar ou desligar se eu apertar por 4 vezes. Por exemplo, ele está ligado aqui. 1 vez, 2, 3, 4 vezes. Na próxima já vai desligar. Pronto, desligou. Mas toda vez tem que reabilitar aqui, beleza? Ainda aqui em configurações, eu tenho as configurações deste LED aqui. Eu consigo desligar esse LED, ligar, quando estiver ligado, mostrar. Todas as opções eu tenho aqui no aplicativo. Por exemplo, o LED aqui está ligado. Consigo aqui colocar como desligado, ligado. Você consegue todas as opções aqui no aplicativo. Eu vou deixar aqui. Quando ele estiver ligado, ele vai ficar com o LED aceso. Basicamente, aqui na tela inicial é isso. Clicando aqui neste lápis, eu tenho a opção de alterar o nome. Eu alterei como tomada de embutir. Informações de dispositivos, criação de cena, cena instantânea, as compatibilidades aqui com Alexa e com Google, e aqui compartilhamento de dispositivo, criar grupo, feedbacks, deixar ele na tela inicial do seu celular, para ficar mais fácil ali, verificar a rede, atualizar a firma, e a última opção, que é remover o dispositivo. Para quem está adicionando dispositivos pela primeira vez, se você já tem alguns dispositivos na Smart Life ou Twin Smart, já é comandado pelo Alexa ou pelo Google, não precisa fazer absolutamente nada. Vou adicionar somente esse aqui, que o assistente de voz execute ele. Então você tem que ir tanto dentro do Google como dentro da Alexa e fazer a integração da skill lá dentro. Vou mostrar aqui para vocês. Abra o aplicativo da Alexa ou do Google, clique aqui em mais, vai em skills e jogos, e aí você vai procurar aqui a skill da Nova Digital. Apareceu aqui Nova Digital. Vou testar aqui com o assistente de voz, para ver que está ligado o LED. E aí a gente pode dar os comandos de voz aqui também, para a gente ver o funcionamento. Desligar a tomada de embutir. Tudo bem. Ligar tomada de embutir. Sem problemas. Ligando tomada de embutir. Desligar tomada de embutir. Tudo bem. Desligando tomada de embutir. Funcionamento muito bem com os assistentes de voz. Eu vou ligar uma máquina de lavar para a gente ver o funcionamento da parte de energia. Liguei a máquina de lavar, então aqui ela está com a corrente até baixa, 117 mA, potência aqui de 12.4 watts, é que ela está no modo de somente lavar, tá? Quando ela estiver centrifugando ou na parte de secar, vai estar numa potência bem maior. Por isso que o plug é de 20 amperes para esse tipo de máquina, precisa de uma potência maior, que é uma lava e seca. Só para a gente fazer alguns testes. Então era isso que eu tinha mostrado nesse vídeo. Se você gostou, deixe seu like e se ainda não é inscrito, que se inscreva aqui no canal, beleza? Meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!